Oi, pra começar, Exu não é o diabo. Eu sou a Isabel. Eu sou o Murilo. E começa agora mais um episódio da Vida de Eô. Gente, hoje o nosso vídeo vai ser um pouco diferenciado. A gente vai trazer aqui pra vocês o que candomblecistas realmente estão cansados de ouvir. Antes de começar, já se inscreve no canal, deixa o like e ativa o sininho para receber as notificações do canal. É isso e bora pro vídeo. Pronto, tô foda. Acabei de acabar as comidas de santo. Pode buscar as velas, tudo e vamos montar a mesa. Que foi, menino? O que é essa cara? É que a vela acabou. Ai, finalmente peguei a lista do meu Uru. Vou ver quanto tá, já que o homem do bicho já tá aí. Oi, moça, eu queria saber quanto ia dar essa lista aqui. Ah, então, essa lista dá... Dá o mesmo do ano passado, só vai ter uma diferençazinha porque o ponto tá 50, tá? Tá bom. Ah, o Uru tá acabando. Vou subir pra ver como tá a água. Ô, Dona Florentinha, daqui a pouco os bichos vão estar subindo, tá? É o quê? Gente, vamos subir os bichos, são 6 bichos. Dá certinho, um bicho pra cada um. Vamos lá. Tá, mas quem vai ficar com o pato? Então, aí você vai pegar o pano de ori, tá vendo? Vai colocar aqui assim. Aí você vai dar a volta aqui atrás, né? Aí você vai pegar aqui em cima. Você vai fazer só uma torcidinha. Aí você vai pôr aqui, né? Mas na minha casa não faz assim, não. Na minha casa você tem que pegar e colocar. Então, menino, mas você deixou raspar em sua cabeça? Tipo, perder todo o seu cabelo, cortar? Você não sente falta? Não, eu tirei o cabelo, aí eu entreguei pra eles, aí depois eles me devolveram e eu coloquei de volta. Mas você entra pra essa religião aí, candomblé, né? Aí você tem que virar gay, né? Porque a maioria de vocês tudo é viado. Na verdade não, é que nossa religião no caso não discrimina nenhuma orientação sexual. Mas não precisa ficar se vestindo assim, desse jeito, sabe? A gente entendeu já a sua religião, ninguém precisa ficar vendo você se vestir assim. Não precisa esfregar a sua religião na nossa cara. E você não precisa ficar esfregando seu preconceito assim também, né? Na cara, pode guardar pra você. Na Bíblia diz que a gente não precisa ficar louvando Deus, dando oferendas a Ele. Vocês não louvam o mesmo Deus que a gente. É que no caso, eu nem acredito na Bíblia e a nossa religião nem segue. Então se pra você, se vocês não louvam a Deus, a gente louva sim. E peraí, deixa eu dar zoom, porque eu tenho muito zoom. Opa, tô dando mais um. Tá atrapalhada. O homem do bicho já tá aí. O homem. Tipo, eu vou andar daqui. Lá. Peraí que eu vou te dar um zoom, calma. Não, Isabel, é Disney. Problema, tá triste. Não, eu tenho uma cara triste. Eu não tenho uma cara triste. Agora? Ok, eu esqueci a água. Cima pra cá? Aqui? Pra trás. Aí. Pronto. Foi? Foi, gravando. Agora? Vai mais pra cá, pera. Aqui? Aí. E ó, minha mão deu um Parkinson. Calma aí, você vai ter que voltar no meio do nada, minha mão. Aí tá. Nossa, muito zoom, calma aí. Pouco zoom. Tá. Não, é que no caso. Eu tenho que ver se eu vou pôr assim só pra gravar sua blusa que tá azul, pros outros não pensar que você é macumbeiro também. E. Claro. Que eu sou a mesma pessoa. Ela não tá mostrando, pelo menos pra cima. Isso. Parece um dinossauro. É melhor dar mesmo. É melhor. Calma aí, precisa dar um pouquinho mais de foco na sua cara, porque senão vai aparecer o lugar que eu. Não tá focando, no caso. A câmera não quis focar, no caso. Tá bom, ela já focou.